Para iniciar a comparação, o Samsung Galaxy S23 FE é um smartphone com internet 5G dual SIM e Wi-Fi rápido com 15,8 cm de altura, 7,6 de largura e 0,8 de espessura num peso de 209 gramas. Por sua vez, o Samsung Galaxy A54 5G é um aparelho com internet 5G dual chip e Wi-Fi rápido, com 15,8 cm de altura, 7,7 de largura e 0,8 de espessura, num peso de 202 gramas. Na parte da frente, o S23 FE tem display infinito de 6.4 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais na tela e câmera frontal de 10 megapixels. Já na parte da frente do A54 5G, também temos display infinito de 6.4 polegadas Full HD Plus e o sensor de digitais na tela, mas com câmera frontal de 32 megapixels. Agora, na parte traseira do S23 FE, vem a câmera principal tripla de 50, 12 e 8 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do A54 5G traz câmera principal tripla de 50, 12 e 5 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o S23 FE foi lançado com sistema Android 13 e processador Octa-Core, junto com 8 GB de memória RAM. Já o A54 5G também veio com Android 13 e processador Octa-Core, ligado com 8 GB de RAM. Além da bateria 4500, o S23 FE tem armazenamento de 128 ou 256 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Do outro lado, o A54 5G conta com bateria 5000 e com armazenamento de 128 ou 256 GB, expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. Antes dos preços, os destaques finais do S23 FE são os alto-falantes estéreo, as câmeras com inteligência artificial, estabilização óptica e zoom de até 30 vezes e a proteção contra água e poeira. E os destaques finais do A54 5G são os alto-falantes estéreo, as câmeras com modo noturno e estabilização ótica e a proteção contra água e poeira. Atualmente, o S23 FE pode valer a pena na seguinte faixa de preço. E é claro que ele traz tecnologia NFC para pagamentos e demais funções. Já o A54 5G pode ser uma boa nos seguintes preços. E ele também vem com tecnologia NFC. Legal, né? Veja as nossas dicas para os dois celulares. Os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.